Então, vamos lá. Vamos focar. Focando. Ponta guerreira, ok. Nai, você vai conseguir, e disso eu não tenho dúvidas. A primeira final eu não tive como ganhar mesmo. Mas a semi do dia seguinte eu não conseguia atacar com arma e deixei com 1 de vida. Ai, que triste, Zap. Putz. É, isso aqui jogando ladder, isso aconteceu comigo, né? De eu não conseguir realizar um turno por conta de bug. Imagina numa final semi de campeonato. Putz, que tristeza. Que triste. Mas vai dar bom, sim. Sempre dá. Enfim, a gente sempre consegue. Tem mais alguém? Algum caster e jogador no mundo de HS? Que atualmente, assim, que se dedica competitivamente, não. Isso pode ser interessante nessa matchup, não? A era de milagre ficou boa demais a thumb. Legal, né? Tipo, a ideia foi minha, mas obviamente quem fez a thumb mesmo foi o Leandro. É, vou passar aqui pra vocês. Deixem seu like, se inscrevam no canal quem não for. Já deixa o vídeo rolando, mesmo que você não assista agora, para contar o meu time watching. Isso daqui é uma magia que não tem tanta utilidade, né? Eu sei que não vai matar nenhum nem outro. E ele pode ter o escudo para dar, mas eu acho que eu não me importo, sinceramente, porque eu tenho maneiras de remover a mesa, qualquer coisa, sabe? Isso tava no deck? Não, né? Ah, tá. Que susto. Bom, acho que a gente começa assim. Espelho sempre bom. Tô tomando 10. Se eu der vida aqui, ele vai ficar com 5. Vou bater 3 e duas vezes aqui. Ai, não, fiz conta errada, não? Fiz. Ai, que anta! Ops. Ai, fiz conta errada. Ai, eu não sei porque eu achei que ele ia ficar com 5. E na verdade ele tinha 3, não 2, ele era 3 de vida. Não sei porque eu pensei que a magia ia dar mais 2 de vida. Mais 1 de vida. Não, mais 2. Não 3. É isso. Não tô louca. Tudo bem. Tudo bem. Eu gasto a moeda aqui. Porque se ele abrir aqui, né? A gente não quer que ele. Ele queime carta minha, né? Os vídeos do YouTube estão muito bons. Ai, que bom que vocês estão gostando. Fico muito feliz. Muito feliz. Bom, não temos apoteoses. Seria muito bom. Andy. Ele não tem nada bufado na mão, né?
Eu vou de esteirinha. Gente, eu gosto muito dessa carta, então assim, não sei se é tão correto escolher esteirinha na frequência que eu escolho, tá? Não, não tem OnlyFans. Os jogos desse final de semana são da Qualifier? Não, Coas, é a Master Tour já. Master Tour são dos classificados das Qualifiers. Aí no final de semana que vem as Qualifiers voltam. Alguma dica para ser mais consistente? Bom, eu acho que é bem importante assim você assistir streams. Acho que é uma das coisas mais importantes, porque com as streams você acaba aprendendo um monte, sabe? E prestar atenção no que os, assim, assistir stream de pessoas boas, digamos, né? E prestar bastante atenção no que as pessoas fazem, sabe? É, então, assim, eu não jogo 100% quando eu tô streamando, pra ser bem sincera. Mas. Mas acho que já dá pra dar um gás. Gente, eu amo essa fala do Catu. Eu sei que eu sempre falo isso, mas eu amo mesmo. E cedo? Então, hoje a gente tá. Abriu o stream mais cedo porque eu tô tentando trocar o meu horário pra poder jogar bem a Master Tour. Vocês veem, né? Que eu, agora que eu tô começando a acordar, né? Deslumbrados. Acho que ele só comprou pirata, né? Eu arrebentarei teu corpo. Bom, acho que aqui a gente devolve o 3-5, porque. Não tem problema, ele é lento demais pra ele fazer de novo. Lento demais. E tem como streamar no modo 100% no melhor estilo, fala mais joga? Então, acho que não. Na verdade, tipo assim, tem streamers que jogam muito bem, mas ele não, eles também ao mesmo tempo não tem tanta interação com o chat, né? Eles ficam 100% focados assim no jogo. Eu gosto de conversar com vocês, porque acho que é a parte mais legal da stream, né? Aí. Lica. Ele ainda não teve o buff, ainda não teve o Samuro. A gente faz isso. Viemos só. GG aqui, né? Tipo, ele vai ter um super buff ainda, mas a gente tem muitas maneiras de lidar, né? Eu vim passar o tempo. Eu vou postar no meu Twitter o vídeo. Salve, Nai. Como tá o menino Fled na GM?
Então, essa semana foi razoável pro Fled. Deixa eu só pensar aqui. O que vamos fazer? Exactly. Eu começo assim, né? Então, o Fled ele tá com 3 pontos. Eu não tô colocando bicho porque eu sei que ele vai ter o buff eventualmente. Eu não quero que ele limpe aqui. Tipo, a gente não ganha dando dano, né? A gente ganha geralmente cansando ele de recurso. E um random fact. Pera aí, João. Já faço um random fact pra você. Então. Mas no geral o Fled tá bem, assim. Ele tá com 3 pontos. E ele tem que, nas próximas semanas, conseguir um pouco melhor, né? Porque ele tá, acho que entre os 5 últimos, assim, né? E os 3 da tabela rebaixam. Acho que a gente faz isso, né? Porque não tem espaço na mão. Ganhando concede do adversário, exatamente. Então, vou contar um random fact. Minha mãe me lembrou ontem, né? A gente tava falando sobre nossos gatinhos passados. E aí eu tinha contado a história de como eu ganhei meu primeiro gato, né? Daí, ela me lembrou da primeira vez que eu levei um arranhão de um gato. Tipo, mas não foi um arranhãozinho. Foi assim, eu tava. Meu primeiro gato, ele não gostava de mim, porque eu era muito feliz. Eu sou feliz, mas ele era muito mais. Eu com ele eu era muito mais. Daí, aí eu vi que ele tava embaixo do carro. Aí vendo ele embaixo do carro, o que que eu pensei? Ia ser uma boa ideia eu pegar ele, porque ele tava embaixo do carro dormindo. Aí o que aconteceu foi que eu fui para pegar ele e ele assustou. Assustou muito, assim, tipo. Vou pensar. E aí do que ele assustou, ele, tipo, acordou assim, ele. Do nada, tipo, me deu um. Nossa, ele arranhou assim meu queixo. Eu tenho cicatriz, eu vou mostrar para vocês. Deixa eu só fazer minha jogada aqui. Quatro. E vai bater duas. Bom, né? Nossa, ele deu um bugzinho, né? Então, e aí no fim eu fui para pegar ele arranhou meu queixo. Meu pai falava que se o gato fizesse alguma coisa para mim, ele ia matar o gato ou dar ele embora. Daí foi isso, ele arranhou meu queixo. Nossa, o cara tá otimista que os dois vão bater aqui. Sei se eu, tipo, faço essa troca ou se eu faço essa remoção. Porque se não pegar, tipo, é tão ruim assim, eu não acho que seja. Honestamente. Acho que eu vou pegar o Asa da Morte, porque assim, honestamente. Eu acho que não tem como perder esse jogo. Não. Bem, muito que bem. Aí, gente, o gato me arranhou.
Eu sei que eu fiz assim, saí correndo pro banheiro. A hora que eu vi, assim, minha mão, ela tava com uma super marca de sangue, assim. Aí eu falei, meu Deus do céu, meu pai vai me matar. Vou mostrar, olha só. Vocês conseguem ver? Não sei se dá pra ver. Mas é uma cicatriz aqui. Aí eu sei que eu saí correndo pra sala. E, tipo assim, com a mão. E aí eu peguei e fiz assim, chorando que nem uma louca. Isso era um domingo à noite, né? E eu não tava preocupada com o meu queixo ou com o que ia acontecer comigo. Eu tava preocupada com o gato, porque, né, eu amava gato. Daí eu fiz assim, aí meu pai, o que que aconteceu, né? Não sei o quê. Daí eu falei assim, não, você tem que me prometer uma coisa primeiro. Aí ele falou, o quê? Eu falei, você não vai matar o Twiggy, nem vai dar ele embora. Me promete. Aí ele, tá, mas o que que aconteceu? Eu falei, promete. Aí ele prometeu. Aí eu mostrei o arranhão. E foi isso. Aí eles me mandaram pro hospital. Tipo, a gente foi pro hospital. Aí, teoricamente, tinha que dar ponto, mas eu fiz tanto escândalo porque eu tinha medo de agulhas. E aí deram aquele ponto falso aí, por isso eu fiquei com essa cicatriz. E é isso, mas o final foi feliz, porque ele não deu o meu gato embora.